Fala pessoal, bora lá para mais um videozinho rápido aí, mostrar como é que liga o Cruise Control do Tucson 2009-10 V6, tá? A chavetinha aqui, ó. Enquanto eu vou mostrando para vocês aí, vai lá, se inscreve no canal se você não é inscrito, ativa o sininho de notificação, receber todas as nossas notificações e deixa o like nesse vídeo aí, beleza? O povo que a gente vê postando aí gosta de complicar demais, gente. Complicar demais pra ligar isso aqui. E é muito simples, tá? Eu vou esperar aqui só passar ali essa subida aqui que eu vou mostrar pra vocês. Porque aqui força bastante. Mas na chavinha aqui que fica no volante, tá? Essa chave aqui do controle. Vocês vão apertar, ó, ela tem um botão. Vai apertar, ela liga lá no painel, ó. Cruise. Apareceu verdinho lá no canto, ó, ligando, desligando, viu? Tá ligada. Ligou aí, colocou a velocidade que você quer, 100 por hora. Simplesmente vai apertar aqui pra baixo a chavinha, ó, e pode tirar o pé do acelerador. Pronto, tá ligado. É muito simples, não tem... O povo fica com onda de joga pra cima, pra baixo, pra cima. Não, não tem isso não, gente. Ó, tirei o pé do acelerador lá, acabou. Tá indo, acelerando aí, sozinho. Tá? Tucson V6 automático. Agora eu quero aumentar a velocidade. Ah, então tá. Então, em vez do... Eu mostrei pra vocês no Honda City, tá? Agora, aqui no Tucson, não é clicando, é segurando, tá? Não é clicando. Você vai segurar pra cima, por exemplo, pra aumentar a velocidade. Ó, segurei. Eu já sinto, ó. Já forçou o carro aqui. A velocidade subindo, sem acelerar nem nada. Agora tirei a mão. Ele vai manter nessa velocidade aí pra mim. Certo? Eu quero abaixar. Não, não, não quero manter nessa velocidade não. Vou abaixar a velocidade. Segura pra baixo. Segurei. Já senti que o carro reduzindo. Vou jogar pra pista lenta aqui. Tá? Ele reduziu pra 110. Ele tá forçando marcha porque tá na subida. Mas é só isso, tá? Agora ele vai segurar aí numa velocidade. Ah, eu quero menos velocidade. Eu ponho aqui pra ele abaixar a velocidade. E ele vai abaixando a velocidade. Só isso, tá bom? Bem tranquilo. Quer cancelar? Vai empurrar a chavinha pra frente ou pisar no freio, tá bom? O reset. Ah, eu pisei no freio. Eu vou pisar aqui no freio pra vocês verem, tá? Pisei no freio. Cortou aceleração. Cortou toda a aceleração. Tirei o pé do acelerador, tá vendo que tá descendo? Eu vou e aperto aqui pra cima, ó. Reset. Sozinho, ele volta pro piloto automático, forçando pra chegar na velocidade que eu tava. Tá bom? Que eu setei, a velocidade que eu deixei setada quando a gente pisou no freio, 110 para 120 km por hora. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Se você ainda não é inscrito, ativa o sininho de notificação. Vamos que vamos. Logo teremos mais outros vídeos aí. Valeu, um abraço, fiquem com Deus. Tchau, tchau.